O Porto não desarma. Traz o Clarim. É o gol. Pode ser o gol. É o gol. É o gol. É o gol do gol. O doutor Bantu vai a Munique para conseguir levantar na área ao centro. E é o gol. O PEC João Pinto tinha mais a mão, rescaldo do último jogo europeu desta época, empata uma bola em Lyon, gol de PP. Vamos aqui fazer este rescaldo, o rescaldo do jogo, das competições europeias em geral, digo eu. Podemos fazer bem uma finalização com isso e o que vem aí. Vamos começar pelo 11, hoje com muito para comentar. Prata. Visto o 11, 5 titulares, um contando, sendo que um dos 5 titulares estamos a considerar o PP e também o Zé Edu, e no teu caso também o Mbembe, podia também ter rodado marcha. O que é que pensaste nisso? Tenho uma ideia que gostaste. Isto porque também te li o WhatsAppada, mas... Sim, era uma... Eu, por acaso, eu tenho estado um bocado mal nos 11 que tenho feito, porque é assim uma mistura do que eu acho que o Conceição vai fazer com algumas coisas que eu quero, tipo, não quero uma Bemba, e depois... Às vezes, por exemplo, eu uso para este jogo, estava a pôr muito mais titulares que vocês, porque achava, porque estava a tentar adivinhar o que o Conceição ia fazer. Não era necessariamente o que eu queria. O que eu queria era uma coisa mais parecida com esta. Que é a assunção de que, de facto, para o jogo... No Bessa vamos ter um treino de recuperação e outro treino, sendo que o treino de recuperação vai ser feito após uma viagem, que chegamos provavelmente em que a equipa chega tarde ao Porto, portanto vai ser um treino de tarde. Portanto é um jogo altamente condicionado pelo esforço que seria necessário para passar esta eliminatória. E vendo isso, acho que o Conceição tinha de optar. E eu achava que ele não ia optar bem e enganei-me. Acho que o 11, eu se calhar até lançava ali mais uma alteração, que era o Mbemba, porque nesta sequência de jogos todas só há um jogador que jogou os minutos todos, acho eu. Mesmo o Alvalade, não é? Porque não é Alvalade, ainda se poupou alguns. E esse jogador é o Mbemba. Não é dos jogadores em que eu note, ele também é meio pastelão, mas não é um jogador em que eu note muito o cansaço, mas a verdade é que ele deve existir, não é? São muitos, muitos jogos, são muitos minutos nas pernas neste mês. Pronto, mas tirando esse pequeno pormenor, opa, acho que o Anze foi muito bem esgalhado. Acho que o próprio desenrolar do encontro veio dar razão ao treinador no Anze que escolheu. Muito bem. Pisse, tu tens aí as contas? Já percebemos que o Prata não acertou grande coisa, porque continuou a pensar que íamos com tudo. Nós rodamos mais um bocado e acertamos mais gajos, tipo para uns 8, e a não contar com o Pepe. Seria Pepe que diríamos. Eu acho que ainda assim ainda poupei alguns. Tu meteste 6, tu acertaste 6. Ah. Tu apostaste no João Mário... Apostaste no Uribe, no Vitinha, no Taremi. Ok. No Taremi nós também colocamos. Então, se falhamos Taremi, Taremi, Semedo. Uribe e Ruben Semedo. É, o Uribe de todos, de facto, é o mais surpreendente.
porque é lá está a entrada de Eustáquio para uma jornada, para um jogo europeu, do nada, numa zona crucial do terreno. Eu bem vos disse que se vocês não fizessem aquela anabice com o Pepe, dizer que ele não ia jogar, que para mim era óbvio que ia jogar. Sim, mas não estava a par da... Podiam ter estado mesmo perto. Sim, não estava a par da evolução clínica do homem. Portanto, diz isto o gajo que está sempre a tirar o Mbemba da equipa, e também dizer que nós devíamos ter posto o pé para estar mais perto de acertar. Aliás, o Conceição não tira o Mbemba só para teimar contigo, percebes? E é por isso que é o gajo. Também ele já que vai embora e vai, olha, é espremê-lo até ao fim. É isso, pá, vamos entregá-lo, vamos aproveitar a última gota de suor dos 45 anos do Mbemba. Do Mbemba, portanto, é deixá-lo ir. Eu concordo com este 11 e aliás, e é por causa disso que nós acertámos 8 em 11 e podia ser 9 em 11, porque nós até colocámos essa ressalva, era ver se o Pepe, se tivesse em condições, jogava. É claro que ele tinha sido alguma intervenção cirúrgica, eu pensava, mas lá está, é o Pepe, eu devia ter considerado isso e saber que ia jogar, de qualquer das formas, e podia ser 9 em 11. Portanto, eu não posso criticar o 11, até porque aqueles que nós falhamos, pelo menos aqui na minha disposição tática, era um bocadinho ela por ela. Era o Uribe pelo Eustáquio, o Taremi pelo Tony Martínez. É claro que os dois iam trazer algo diferente ao jogo, até porque eu acho que na primeira parte percebi que era um Eustáquio se calhar muito mais móvel do que propriamente Gruitch. E se fosse ao contrário, se calhar percebi, e entender que era, se calhar o Uribe é mais fixo, mais no trinco, e se calhar o Gruitch mais móvel, não sei. Não sei como é que seria, mas percebi que o Eustáquio estava em zonas mais ofensivas, a tentar criar mais desequilíbrios ali na zona central do terreno. Portanto, eu a mim não posso criticar o 11, e acho que aqui é até uma consequência natural daquilo que tinha sido as opções nos últimos dois jogos. Aquilo que eu critico e aquilo que nós falámos nos outros programas foi a abordagem que se fez no primeiro jogo. Ainda por cima, que foi desgastar o nosso 11 base, digamos assim, os principais, e ainda por cima sem grandes resultados práticos. E aliás, porque eu também, foi aquilo que já referimos nos episódios anteriores, mesmo colocando o 11, eu não estava a ver o Porto a ganhar 3-0 ou ir para a França com a eliminatória decidida. Acho que isso não ia acontecer. E que se quando ainda por cima esticas o 11 e perdes, então ainda pior. Mas ainda pior para a gestão que se ia fazer, né? Para a gestão. É isso, eu julguei que ele não ia ser capaz de fazer isto. Portanto, imagina que um gajo pode criticar na quinta-feira. Imagina que teve sempre na cabeça dele fazer isto. Aí eu tenho que retirar a crítica que fiz. Mas tudo... Porquê? Deixa-me só explicar. Porquê? Porque imagina que como ele tinha, jogava quinta e jogava quarta e jogava domingo, certo? Tinha mais tempo para recuperar para o Tondela. Ok? Portanto, mas de hoje para domingo já não tem. E ainda por cima tem a viagem. E tem a viagem, portanto... Podemos pôr em consideração algo que eu não pus da última vez, sinceramente, que isto foi sempre a ideia dele. E se assim foi, eu já aceito. Acho, não posso criticar. Certo. É isso. No fundo, e é bem analisado, e no fundo é isso. Portanto, isto é uma consequência natural das opções que ele teve. Eu se calhar não teria, e perante isso que tu referiste, lá está, compreendo então ainda mais aquilo que ele fez, e então aí é que acho que mostra, e aliás, nós até estávamos a brincar com isso antes do jogo, né? Nós estávamos a dizer, pá, nós vamos para o prolongamento com uma equipa fantástica, né? vamos com os principais, meio brincar, e íamos. Do Otávio, estavam lá os 11, com o Fabiano. Estavam lá os 11. Porque é isso, é que para além da viagem ainda vamos ter alguns jogadores que não vão conseguir dormir durante a noite, não é? Tipo o Vitinho. Mas depois à frente.
Só porque ele tem a criança pequena e tem que acordar à meia da noite, essas coisas. E o o que é certo é que perante o 11, eu não gostei muito dos primeiros 10 minutos, espera aí, sou sincero. Já estás a avançar, caralho, é para avançar para a primeira parte. Não, porque podemos começar pela segunda. Não. Deixa-me só aí da introdução e continuas aí com a primeira parte, porque a sensação que eu tive é levar com o golo, pronto, já fomos. Foi isso que essa sensação que tiveste, porque com aquela equipa, com levar com o golo antes, relativamente cedo, pensei que a capacidade de reação, porque vais com uma equipa nova, digamos assim, pelo menos do meio para a frente, ali com rotinas não tão oleadas, mas entras numa expectativa, vais lá uma, duas vezes, marcas primeiro. Não marcando primeiro, confesso que pensei que ia ser derrocada total ali, que não ia haver capacidade de reação, que se calhar ainda íamos sofrer o segundo na primeira parte, que íamos rodar a equipa ainda mais cedo, tipo ao intervalo. Pensei o pior com o primeiro golo deles. E podes pegar aí na primeira parte e se pensaste também isso. E queres que tu és um cagão. Depois. E estava aí a chorar. Tu e o teu amiguinho da panelinha. O jogo, os gajos foram lá uma vez também, não é? Aliás, na segunda parte é que tinhas mais razões para temer, não é? Sim, mas aí logo no início tens o golo, não é? Tens ali um lance que quase que parecia um penalti do Gruites, ali muito no limite, e eu estava a ver aquilo começar, isso já depois do golo, acho eu. Que é um corte que até é nosso, acho eu. Que é ali uma entrada de carrinho muito perigosa. Pronto, estava ali. Há uma cabeçada dos gajos também ainda antes. Sim, mas tu mas também depois... foste tendo algumas coisas. Sim, não, depois disso era isso que eu estou a dizer, as sensações que tive. Depois eu vi o jogo e fizemos uma primeira parte, se calhar até melhor que a segunda, e depois terminamos lá com os tais dois lances engraçados, que poderiam ter dado outro tal desfecho para o prolongamento. Mas na primeira parte depois tens ali transições fantásticas, boas combinações, mas vou deixar para pegar nisso. Eu estava os 10 primeiros minutos e eu só me lembro de partilhar este sentimento que tive quando a bola entrou. Eu, pronto, já fomos com o caralho. Não, eu não fiquei com essa sensação de irmos com o caralho. Senti que ia ser mais difícil, senti que a margem. Mas eu pensei que o efeito psicológico ia complicar na cabeça daquele pessoal que tinha entrado com o objetivo de fazer uma coisa bonita. Pode ter sido. Eu pensei que aí o Conceição se calhar ia logo mexer, porque o Estado já tinha amarelo. Logo na reposição o Uruides faz um passo horrível. Sim, estão menos perdidos, foi logo um passo horrível, teve que ser o Pepe a aliviar. Eu acho que a margem ficou muito mais reduzida aí com o zero deles. Porque se estão fazendo o segundo, então é que nos matava mesmo. Agora, com um zero. Importante marcar o primeiro. Certo. Sim, claro, isso aí era importante e claro, e compreendo que lá mais diz, está de anímico, os jogadores não estão lá no 11, não, mas, estão habituados. Sim, mas aí eu estava sempre a pensar mais no estado anímico deles. Sim, pode ser. Porque mas... eles estão numa situação em que lhes acontece qualquer coisinha, eles tremem como ao caraças, porque estão muito mal no campeonato, não é? Aí e mesmo os adeptos. Sim. Sim, e lá está com um, acredito que eles tenham se calhar tinha passado isso pela cabeça, não é? da parte deles. Mas sim, mesmo com o zero. Porque eles se retraíram-se um bocado a partir daí. Pois, exatamente. Eles mesmo com o zero, sabes que eu penso sempre que tu estás sempre em jogo, mesmo que tu marques aos 85. Mesmo que tu marques aos 90, pá, porque depois eles ficam no sufoco, é incrível, só falta mais um golo e é sempre impossível acreditar, marcando um golo, ou então ainda estou muito no espírito daquele jogo do Leicester Tottenham, em que eles estavam a perder aos 93 ou 94 e ainda ganharam, mas pronto, mas aí eu ainda estava na expectativa. E o Lyon nota-se que acaba por ser um bocadinho até uma equipa imatura. Tu acho que tem muito bons jogadores, pá. Tu vês, ainda hoje durante o jogo, tu viste ações individuais fantásticas. Ações individuais fantásticas de alguns jogadores, mas depois notas. Paquetá, não, e o Dom Belé também está lá um engraçado. O Dom Belé tens também, e mesmo do Marega deles, também, também notou-se alguns pormenores. Esse do Dom Belé e do companheiro lá do meio campo, lá do Caqueré, ou sei lá o quê,
e qualquer coisa acaba em E. Opa, protegidos pelo árbitro, que foi uma coisa louca, mas também não quero queimar etapas, mas foram protegidos pelo árbitro, que foi uma coisa louca. Mas quem permite depois uma equipa, quem permite aquelas transições que o Porto teve, ainda por cima estando em vantagem, opa, é de uma equipa desequilibrada, uma equipa imatura. Opa, o Porto mesmo o golo é claríssimo, de repente, assim, do nada estamos 4 para 3. Exatamente, opa, uma recuperação de Mbemba. Isso até teve piada, que eu estava a ver na SIC, e o gajo disse, ah, má opção do Fábio. Não foi Fábio, má opção do PP. Má opção do PP a abrir no Fábio. E depois gol. E quer dizer, e tornou, e esse gol, claro, fez acreditar. Até porque eu acreditava também que o Leão ia terminar mais um bocado, até pelos péssimos resultados que eles estão a ter no campeonato. Agora, e antes Porto, do golo, já agora, antes desse golo, não tens ali uma jogada também engraçada do Eustáquio com o Uribe ou com o PP. A entrada da área ali, dois toques, e depois há um remate prensado para uma defesa espalhafatosa do opa, é um mete nojo o António Lopes. Opa, é um mete nojo, juro, pá, é um mete nojo, pá, é incrível, pá. Tira-se ali para o espeto. Opa, sério, espero que ele tenha um jardim grande em casa, meu, para se divertir a fazer aquilo, mas pronto. O problema é que ele vai à seleção. Para quem incrível, gosta de jogos da seleção, opa, de certeza que é melhor guarda-redes que este, porque isto não, é só incrível. Fogo de vista. É incrível. Mas mas depois no Porto, pá, é tu vês ali alguns momentos de alguns jogadores que eu fico. E assim, será que é só as pernas a tremerem por estarem a jogar? Se calhar num ambiente adverso, numa competição europeia, meu, será que é só isso? E não estou a falar do Zaidu, meu. Nem estou a falar do Zaidu, porque eu digo-te uma coisa, eu do Zaidu, do jogo todo, há dois momentos, há dois lances que eu irritam-me bastante. E um deles até só reparo na repetição. Que é o golo. E só reparo na repetição. Então é o golo, pá, pronto. E um gajo já com a tarimba dele já devia saber que devia respeitar a linha dos centrais, neste caso do Pepe. Já devia mesmo assim isso. Devia respeitar isso. Mesmo assim, acho que sem ele, acho que o gajo estava em jogo na mesma. Mas estava na mesma, com o Bruno Costa estava em jogo também. O Bruno Costa também estava a meter-lo em jogo. Mas o Bruno Costa ainda. Não, mesmo centrais. Os centrais já têm um bocadinho mais de dúvidas. Mas sem dúvida o Bruno Costa. Pronto. Mas pelo menos eles têm que estar na linha dos centrais. Pelo menos ele tem andado nas linhas dos centrais. E o Bruno Costa desculpa mais, porque ele não tem rotina de fazer direito, ou tanto como o Zaidu tem de fazer esquerdo. Mas pronto. E depois há um lance na segunda parte, pá, em que o Zaidu quer mesmo fazer falta sobre o gajo. Pá. É inacreditável. E faz a falta e depois ainda fica muito admirado de ter sido falta. Ele vai aos pontapés ao gajo, quando nós não queremos é interromper o jogo, quando nós não queremos é que o gajo esteja estendido no chão, e dá cacete atrás, e ele está virado para a baliza dele, está junto à linha lateral, e só descansa quando manda ao chão, pá. E foi irritante o gajo. Esse propósito do Zaidu, digo já antes que me esqueça, e assim aproveito para te interrompendo, que é uma coisa que nem tudo foi bom hoje, não é? Isto é um bocado a brincar que digo isto, não é? Uma das coisas que se viu neste meio alternativo que se apresentou é que se calhar temos que prever uma rotação de maneira a que a ala esquerda não esteja entregue em simultâneo ao Galeno e ao Zaidu. Porque são dois jogadores que são muito, vamos chamar, são muito no mesmo registro da velocidade e da potência e não sei o quê. E das paragens cerebrais. E das paragens cerebrais também. Esse ia ser a minha segunda referência. Pronto, por exemplo, o Galeno também filmou o golo deles, não é? Pronto, mas deixou ir para o meio, enfim, foi uma pressão assim um bocadinho mal feita. Mas eu nem queria falar dos erros individuais, queria falar é mesmo da maneira de jogar. Eu acho que temos que temperar um bocadinho. Acho que se tivesse ali o PP, acho que a coisa funcionava de outra maneira. Porque ali é muito mesmo registro. E acho que temos que acho que uma das vantagens do Porto é que nós vamos variando um bocadinho. De um lado temos o Zé, do outro lado temos o João Mário, de um lado temos o Otávio.
E depois também temos o PP, o Dias. Mas tu agora, também temos um avançado agora, como o Ivan Nielsen e outro como o Taremi. Essas conjugações que vão funcionar dele. O PP está reservado para fazer direito até o final da época, agora, esquece. Não, eventualmente, não sei se aquilo é grave. Não, Bruno Costa, tens 15 dias com uma rotura, nem que seja uma micro, tens 15 dias. Claro, e o João Mário esquece, não é? Tá, tem que... O João Mário entrou bem, mas depois foi um desastre. E, mas também lá está o Arto, mais de uma vez, há lá uma falta em que até podia subir para ganhar confiança, há lá um toquezinho ali no joelho, na junto à linha de fundo, podia servir para ganhar confiança e tudo, e aquilo serviu mais, tipo, olha, mais um lance que se perde pela linha de fundo, e pronto. Mas o João Mário teve muito mais dificuldades em parar aquilo, o Marega deles, do que, por exemplo, o Bruno Costa. Isso é que é surpreendente. O João Mário, que pá, a velocidade, lá está, não sei se pelo aspecto físico, não sei, o Bruno Costa teve muito melhor do que ele nesse aspecto. Também o Bruno Costa é mais de cariz defensivo do que o João Mário. Mas o João Mário abre muito mais, não é? Vem muito mais no prejuízo já, certo. O João Mário. Certo, aliás, há lá um lance anterior, no minuto antes, então estamos aqui a queimar etapas, mas para o moderador é terrível, mas para mim o Bruno Costa rasga, porque antes ele faz lá um sprint, depois de um passo mal feito, já não sei se foi do Uribe, do Favieira, abrindo à direita, ele faz aquele sprint, que se fosse o João Mário, se achava primeiro que o defesa do Leão. Logo aí eu fiquei, é preciso se calhar alguém a dar aqui com a ideia que a ruptura começou aí, mas é capaz, é que logo a seguir ele faz o pico para trás, naquele curto espaço de tempo, pois, rasgou logo. É que foi logo a seguir, por isso pode ter começado. Foi logo a seguir, foi logo a seguir, porque ali, e lá está, ali o João Mário se calhar conseguia até ter chegado a bola. Mas aquele, e voltando atrás, e para dizer essas paragens cerebrais, pá, o Galeno, quando o Lama estava a referir essa boa jogada que também tivemos, com essa triangulação que acaba naquele remate prensado do PP, começa, pá, num passe do Galeno, que eu não me lembro de fazer aquilo às segundas-feiras à noite, nos nossos jogos, pá. Eu não sei o que é que ele faz. Ele faz um passo assim para a defesa, assim, do nada, assim, pega lá a bola, assim para a defesa, assim nem mais nem menos. Não percebi. Por acaso ele até reage depois bem, tipo meio envergonhado, ele aí deixa-me recuperar a bola novamente. E é aí que ele recupera a bola, ele, o Zaidu e o Ostaque, os três ali a fazer pressão, né, que conseguem recuperar a bola, e vão, e depois a bola sobra outra vez para o Galeno, que aí já faz um passo para o meio, para o Martínez, e depois a bola sobra ali para o meio, e que dá o remate do PP. Opa! Houve ali lances, decisões individuais assustadoras, e isso depois também acaba por condicionar um bocadinho o jogo da equipe. Mas um que deu muito forte, e para basta a palavra para te falar também um bocadinho, só falando aí dois exemplos desse espaço, além desse horroroso do PP na sistema esquerda na primeira parte, tens na Bemba na segunda parte Galeno. Também um passe, sim, Galeno, peço desculpa. Tens um Bemba na segunda parte também horrível para a direita, e um que fez alguns passos mal, que é o Fábio Verde. E teve ali algumas decisões bastante, bastante. E até pegar a bola em cantos, meu. Um dos últimos que não consegue pegar nela, que será o primeiro posto para a Vitinha. Mas falhou algumas vezes. E mesmo uma cá atrás a construir e falha o passe. Fábio Vieira falhou muitos, pelas minhas contas. Mas prata, acrescentei mais alguma coisa. Mas aí já estás a falar da segunda parte também, não é? Sim, também, assim, de maneira geral, lembro de várias do Fábio. Mas o Fábio digo-te uma coisa, pá, o gajo recuperar bolas esteve muito bem. Ganhou muitos duelos. Faltas as tais que estás a dizer que deviam ter sido amarelas, pá, mas lá o loirinho e, castanho, logo, que tive a discutir com o cara. Para mim há lá uma falta perto da área, à entrada da área, que para mim se calhar era falta. Ah, sim. Ele ganha a posição e ele derruba-lhe nas costas. À entrada da área. Sim, o do Fábio. Prato, primeira parte, começa aí a pegar na segunda também. Na primeira parte, outra das coisas que, já agora para dizer, outra das coisas que não gostei muito no desenho, portanto, era o facto do Grito estar mais recuado em relação aos outros dois médios. Supostamente os outros dois médios saltavam mais um bocadinho, mas não muito, porque nós estávamos numa pressão média, digamos assim, deixávamos os gajos jogar um bocadinho. Pronto, não querendo já passar para a segunda parte, eu acho que devíamos ter mais cedo ter mudado essa pressão média e ter
voltada à nossa pressão normal, mesmo sem Taremi e Evanilson, acho que já devíamos ter tentado condicionar a partir do momento em que vimos que eles estavam mesmo a especular com o jogo e esperavam, até quando um gajo chegasse lá, batiam. A partir de certa altura, na segunda parte, eles fizeram muito isso. Acho que nós devíamos ter reagido mais e devíamos ter ok, agora vamos pôr o Fábio lá à frente com o Tony e vamos aproximar o, ainda por cima nessa altura entrou até o Uribe, portanto, e depois ok, vamos subir um bocadinho a equipa, vamos obrigá-los a fazer erros e acho que isso só se viu um bocadinho mais com as entradas depois do Taremi e do Evanilson e mais tarde do Vitinho. Acho que isso sim, mais do que as substituições algo tardias, acho que podíamos ter mudado um bocadinho esse esquema de pressão um bocadinho mais cedo, se calhar até logo no início da segunda parte. Mas a questão do que eu estava a dizer do Grujic, eu não sei, pode ter a ver com as características do Eustáquio, que é um bom jogador ali, naquela posição ali um bocadinho mais adiantada, a saltar na pressão, é um bocadinho mais reativo ali e consegue apagar mais fogos, mas nessa posição o Grujic fez a melhor exibição da época em Milão. Portanto, eu não sei se não tinha posto ao contrário. O Eustáquio mais posicional e o Grujic mais à frente. Tanto que eu pensei, ok, pode ser porque depois ele vai tentar fazer um bocadinho como tem feito ultimamente com o Uribe saltar para o meio dos centrais se for preciso, mas isso não aconteceu, isso acabou por não acontecer, ou se aconteceu foi uma ou outra jogada, mas pareceu que circunstancial. Portanto, se era para isso, se calhar até punha o Eustáquio mais atrás e o Grujic mais à frente, porque o Grujic tem um raio de ação melhor. Pronto, mas eu acho que realmente... A primeira parte, aqueles primeiros minutos que o Cupis falou, foram de alguma indefinição e a equipa a habituar-se aos que estavam a jogar. Mesmo o golo sofrido, nota-se que foi ali alguma indefinição de posicionamento e notava-se muito em campo, o gajo a dizer vai lá tu, não sei o quê, muitos gesticulantes a dizer, a corrigir as posições dos colegas. E eu acho que foi isso. Pronto, é um problema de lançar tantas alterações no jogo, mas acho que é um risco controlado, porque o Lyon ia tentar especular um bocadinho, portanto nós íamos ter esses minutos para nos habituarmos. A verdade é que opa, o gajo enganou-se, o defesa enganou-se, fletiu para o meio e apanhou uma linha defensiva muito pouco agressiva, e conseguiu meter o gajo na cara do Diogo. Pronto, isso definiu um bocadinho o jogo, o que foi o jogo a partir daí. Porque aí é aquela questão do, não que não tínhamos reagido bem, mas era muito importante no jogo marcar primeiro, pelo aquilo que eu falei há pouco, de achar que o Lyon está muito inseguro com as suas próprias capacidades, e viu-se no fim de semana o que aconteceu, quando sofreram o primeiro, sofreram logo o segundo e o terceiro, portanto... acho que devíamos se conseguíssemos andar com o 0-0 mais tempo, eu acho que a coisa teria corrido melhor, mesmo com este 11 e sobretudo com este 11, porque este 11 dava uma capacidade de fazer jogadas como a que fizemos no golo, que se calhar o outro não dá. Portanto, acho que Foi uma pena aquele gol sofrido, acho que tirou-nos da eliminatória. Quer dizer, para além do que aconteceu na primeira mão, acho que esse golo ajudou um bocadinho a mudar a estratégia, a tornar a estratégia do Conceição um bocadinho mais arriscada ainda. Porque é como a Lamas disse, se nós sofrendo um golo e com aquele 11, opa, a equipa tem mais condições para duvidar, não é? Portanto, aqui, o 11 que o Conceição mandou era para duas coisas: era para esperar um bocadinho no jogo e, ganhando confiança no jogo, marcar primeiro, porque depois, a partir de certa altura, começas a meter os gajos em campo, os titulares, e eu a certa altura já estava a pensar, será que eu quero mesmo que eles marquem?
e a pensar, pronto, cala, a pensar para as vozes dentro da minha cabeça, então, sejam calados, caralho, então nós queremos passar. Será que queremos mesmo passar? Porque sabes que até fui ver as datas, eu fui ver as datas, porque podemos ter uma coisa positiva, que era o... Não, que era o Braga, nós queríamos jogar logo a seguir ao Braga, agora a disputar os quartos de final, estás a ver? Mas ainda por cima eles vão... Portanto, aí íamos estar nas mesmas circunstâncias. E até podemos beneficiar, agora eles estarem todos rotos, e irmos lá jogar. É, mas mesmo assim eles, é só na semana a seguir que nós vamos lá, filha da mãe. Ah, mas é isso, opa, porque isto que aconteceu agora e que deixou alguns esportistas a tremer, porque ainda não sabemos o que é que vai acontecer no Bessa. Queremos acreditar que as opções que se foram tomadas hoje que nos vão beneficiar no jogo do Bessa. Mas esta circunstância ia-se transferir para o mês de Abril. E será que a equipa conseguiria sobreviver? Opa, se formos positivos, eu acho que sim, mas é possível que a coisa se complicasse. Nomeadamente ao nível das lesões, que é uma coisa que para, apesar de todo este cansaço, pá, tirando o Pepe, o resto da malta ainda se tem safado relativamente bem, hoje caiu o Bruno Costa, mas acho que este tipo de situações, a continuar este ritmo em Abril, acho que era arriscar demasiado. Mas pronto, o consolar a malta, muito bem, Prata. Mesmo, mas lá está, é óbvio que queríamos, mesmo racionalizando, acredito que a maior parte das pessoas quisesse que aquela bola do Vitinha tivesse entrado, e aquele piso do Pepe também tivesse entrado, mas o que é que ia acontecer? Os gajos que estavam a ser poupados iam jogar mais 30 minutos. A viagem ia ser ainda mais tarde. Pá, pronto. Temos o consolo. Para depois perdermos os penaltis. Exatamente, para depois perdermos nos penaltis. Eu não sei. Ali em casa com o Diogo. Eu acho que nós perdemos muitos. Estou convencido que o Diogo vai ser o jogador que nos vai livrar dessa maldição. Ainda outro dia falamos sobre isso, que é essa história dos penaltis ser sorte e azar e não sei o que é. Opá, recomendo às pessoas que vão ver o desempate de penaltis do jogo com o Liverpool e Chelsea, o jogo final da Taça da Liga. Sim, final da Taça da Liga, é. E quem depois vier dizer que é uma questão de sorte e azar, opá, merece ser esbofeteado. Mas, portanto, eu acho que isto para dizer, para terminar, que já estou aqui a divagar, opá, a primeira parte, eu acho que nós acabamos por reagir bem, opá, mas era muito importante termos marcado primeiro, porque depois... Quando depois na segunda parte o Conceição começa a lançar os gajos para dentro de campo, eu acho que já o resto da equipa já não estava em condições de aproveitar muito os gajos que foram entrando. Viu-se, porque opa, o Taremi esteve lá e ainda fez uma jogada, o Evanilson pouco fez, porque também pouco podia fazer, a mais do que fez. O Evanilson ia dar um toque de calcanhar quando o Taremi ganha aquela linha de fundo e faz aquele cruzamento, e ele já ia fazer aquele toque de calcanhar. O gajo cortou para canto, senão era isso que ele ia fazer. Eu também me pareceu que era isso que ia acontecer. Portanto, a estratégia do Conceição era melhor, tipo, ok, se marcarmos primeiro, depois, na segunda parte, já em cima do resultado, quando eu lançar os outros gajos, pumba, acabar com os gajos antes do prolongamento. A partir do momento que sofremos primeiro, eu acho que era essa a estratégia que ele tinha na cabeça. A partir do momento que eles marcam primeiro, ok, empatamos, mas
continuamos sempre atrás do resultado e à medida que o jogo se foi avançando, acho que fomos estando cada vez menos no jogo e as oportunidades que apareceram no final foram de chabiotes lá para a área, a bola a pingar e aquilo não foi de grande futebol, foi bola para a frente. Muito bem, foi o desespero. Olha, Pizzi, eu ia aproveitar ali na cena do Evan Nilsson, porque sei que tens fora aí um bocadinho da arbitragem. Porque não achaste curioso o Evan Nilsson levar amarelo por tirar uma bola de um gajo tipo que tinha sido lançamento? E viram como é que isso foi reatado, esse jogo? Eu não quero acreditar que o que aconteceu é isso que estás a dizer. Pois, eu também não puxei para trás, ainda por cima estava com uma festa de anos, portanto estava sem som, mas o que me pareceu é que o lançamento a nosso favor, o Evan Nilsson vai lá buscar a bola, o gajo escorrega, não sei o que, o gajo dá-lhe amarelo. Não. Depois o reatamento é com a bola no chão e falta contra nós. Ele marcou falta do Evan Nilsson. Ele supostamente leva amarelo por ter empurrado o gajo, que é um toquezinho de... Certo. Quando o jogo estava parado, quando é ele que está a perder tempo, quando é ele que não dá a bola, e ele aí dá amarelo, consegue dar amarelo ao Evan Nilsson. E depois também não percebi essa de ser reatado com... E se isso é falta, o gajo deu mão. É incrível. Também, por essa lógica, parado, por essa lógica não, até a mão era falta, não é? Pois é isso. Não tem... Deve ser da escola do Mota este gajo. Já outro dia eu li uma bizarria fora de campo. Faltou puxar para trás para rever o que tinha acontecido. Podia ver, existiu ali uma falta, mas naquele momento em direto também não estava ali com comentários, porque não sei se eles comentaram isso, foi essa sensação. Mas isso das mãos é o outro lance, não é? Porque mãos de Paquetá, ou quanto a lápis, como é que viste as mãos de Paquetá hoje? Pois é isso, foi curioso, não é? Porque nós acabamos, esta eliminatória acaba por ser muito equilibrada e foram os detalhes que se calhar acabaram por ditar esta eliminação, não é? Porque é curioso como ainda hoje há aquele lance da mão do Paquetá muito parecida com a... E para não ser igual, a única diferença é que esta foi na nossa área e da semana passada foi na área do Lyon. E como é que os árbitros no campo tiveram a mesma decisão? Usar no campo, tiveram a mesma decisão. Deixa-me só pôr aí uma coisa e continuas. Como é que, lá está, e volto aqui às questões de organização e das coisas serem esclarecidas. Não há relatórios do último jogo, não há o relatório do árbitro. No relatório do árbitro, os de cá pelo menos são conhecidos, não é? Eu não estou muito atento a isso, mas vocês, até este normalmente que vem dizer que os relatórios do árbitro, não devia haver um relatório a explicar porque é que o gol foi invalidado. É que eu ainda estou na dúvida de porque é que foi invalidado. Depois daquilo, pronto, a bola foi bola ao ar. Portanto, o penalti foi invalidado, foi bola ao ar. À partida, foi ele considerou que não era penalti. Mas lá está, nós falamos da questão do grafismo nos indicar que tinha sido fora de jogo, que ainda era uma coisa mais anormal. Mas, tipo, explicarem. Olha, eu de facto revi as imagens do VAR e vi que a mão... Explicaram porque é que a mão foi o quê? Foi sem querer, não sei o quê, mas ficar escrito, sim, também sim. Deve haver, não é? E isso não chega. Eu não encontrei ali nenhuma justificação da semana passada, porque se é ressalto, é penalti na mesma, porque o braço está a dar maior amplitude ao corpo, portanto, não é aquele ressalto em que estás com as mãos encostadas, os braços junto ao corpo, e ok, pode acontecer aquele ressalto, e tocar no braço, e aí não é, pronto, tudo bem, aí compreendo, ali não, estás com a mão completamente, o braço completamente afastado, e até penalti. O fora de jogo, entendia, se tivesse sido um gajo do Porto a passar a bola, entendia, quer dizer, e mesmo aí podia surgir dúvida, mas já compreenderia melhor, já podia dar mais desculpa, mas que fiquei completamente fora de hipótese, porque foi um gajo do Lyon, que cabeceou para aquela zona. Hoje o Paquetá tem um lance também a dar mão na bola e, claro, logicamente o árbitro marca falta a nosso favor. Eu digo, e lá está, nós fomos a usar a semana passada, isto é tudo por uma questão de detalhes. O golo deles que era fora de jogo, que foi assinalado fora de jogo, acabou por ser revertido pelo VAR e foi... Pronto, bem validado, claro. Aí tivemos a questão do penalti, nós também tivemos a questão do fora de jogo. E hoje, e na voltando para não falar só da arbitragem, ainda na primeira parte, eu não gostei muito dos centrais, depois viu-se que se calhar até estavam a meter em jogo no golo deles, mas mesmo assim a bola passar por naquela zona é um bocado feio, e na segunda parte há um lance igual.
que aí é o Diogo Costa que safa aquilo, mas é outro lance muito feio que os centrais permitiram que o avançado fugisse e ganhasse aquele espaço. Foram dois lances feios. Ainda na primeira parte tens dois lances do Martínez que eu acho que ele podia ter feito melhor. Sim, sim, sim. Duas vezes não, isolado, entre aspas. Não sei. Não sei se qualquer outro dos nossos avançados faria melhor, porque são características diferentes, e eu acho que naquela situação, acho que até o Martínez até é o melhor, porque é o mais explosivo e até é o que remata melhor, não sei. Mas acho que ali tinha condições para fazer diferente, pelo menos. E o Taremi tinha desistido de correr, mas tinha sacado um vermelho. Correr. Um penalti. Pois penalti coisa. Não, porque ele iria desistir de correr muito cedo, se calhar. Não ia chegar à área. Um desses lances é uma recuperação boa do Fábio e outro é uma recuperação boa do Eustáquio. Portanto, esses dois médios aí na segunda parte ainda funcionaram um bocadinho na recuperação. Pá, foi. Sim. Lá está. Acabou por não correr assim muito bem, mas. E depois para finalizar sobre a segunda parte, o Arte para mim foi muito complacente, pá. É a chamada arbitragem habilidosa. Tu olhas para a arbitragem e não vais dizer, olha, não roubou nenhum penalti, não teve nos lances cruciais, pá, mas acho inacreditável como aquele KQR que fez para aí três faltas seguidas sobre o Fábio não leva amarelo. Ele consegue dar amarelo ao Evan Nielsen por aquilo que aconteceu. Levou à terceira ou na quarta falta, não é? Levou já perto do fim, já depois de ter feito uma série de faltas a pedido, praticamente. O próprio Nadão Belé é a mesma coisa, pá, também fartou-se de arriar e notou-se ali uma certa dualidade de critérios. Aliás, sabes que não leva amarelo, mas eu também só apercebi pelo grafismo, nem tinha percebido o que é que se teria passado. Mas está a ser uma arbitragem um bocadinho irritante e que acabou por condicionar um bocado. E depois a necessidade dele acaba mesmo aos 4 minutos. Ele acabou mesmo aos 4 minutos. Para lá, já 4 minutos? Ok, pronto. Também não vou ali. Um gajo para entrar. E ao intervalo aos 45. Não sei, devia estar com pressa. Aos 45 e 1 segundo. Também devia acabou. Devia estar com pressa. Mas pronto, é uma. Acho que está com vontade de cagar. Mas eu, falar em cagar, eu não me lembro da cagada que o gajo fez em Madrid. Com aquela. Com esta campanha acaba por ser um bocadinho marcada por algumas decisões de arbitragem bastante esquisitas. Há do Dragão, do Paquetá, há essa de Madrid também. Há uma em Milão, que eu já não me recordo. Mas nós falamos dela. Portanto, enfim. Entendi isso. Mas o. E só para terminar, pronto, só em jeito de resumo, é uma eliminação que me deixa um bocadinho. Há uma marca de boca, porque eu acho que estamos com uma boa equipa, estamos não sei, acho que era uma boa oportunidade para nos fazer sonhar um bocadinho mais. Eu sei que as equipas não são fáceis, que não temos aqui na Liga Europa, mas acho que, tendo em conta aquilo que estamos a fazer no campeonato, pá, aquilo que temos vindo a demonstrar e aquilo que ficou destes dois jogos contra o Lyon, acho que estava perfeitamente ao nosso alcance ultrapassarmos e era esperar o que o sorteio nos pudesse dar nos quartos para irmos alimentar no sonho. E deixa-me um bocadinho um amargo de boca. Pá, até porque toda esta coisa que tinha havido, esta toda dinâmica que tinha existido no Porto, pá, entra o Fabieira e entra o Eustáquio. A mim até me custa ter um Fabieira no banco, pá. Um gajo agressivo, pá, fez passos errados, mas da maneira como ele faz um passo para a esquerda, para o Zaidu, assim meio cagadinha. Estás a ver a bola assim meio bombeada e ele assim todo no ar, faz assim um passo com o pé esquerdo assim, pá, com uma classe do caralho, pá, é incrível. E a maneira como o Eustáquio entrou e tudo, pá, eu acho, e o Gruites, pá, nós temos um jogador como o Gruites no banco, não é inacreditável. Pá, e fico com pena. Mesmo o Martínez, que quando entra tem quem dera a muitas equipas, mas eu a propósito disso, eu não queria dizer só duas coisas. Eu não iria tão longe de nos fazer sonhar, não sei o quê. Deixa um amargo de boca, porque eu acho que noutras circunstâncias nós passávamos fácil este Lyon.
Pronto. E isso deixa-me um bocadinho uma lambada de boca, tal como acabamos por passar com alguma facilidade ao Lazio, que eu até acho que é um bocadinho superior como equipa. Acho que porque este Lyon acho que tem mais defeitos, acho que não tem mais defeitos no Lyon do que na Lazio, mas a Lazio acaba por também ter defeitos. Mas outra coisa que me causa alguma, enfim, é que este ano os sorteios foram todos péssimos. Calhou-nos o pior grupo dos últimos anos da Champions, logo nos 16 avos de final calhamos o Malásio e logo nos oitavos calhamos o Lyon. Enfim, eu estive a ver as equipas que passaram e pronto, não, nenhuma tirando o Barcelona me assusta. Portanto, eram todas para taco-a-taco. E acho que o Lyon podia ter aparecido mais tarde, apareceu agora, imaginamos, nesta altura, no final do ciclo de um mês a jogar sempre, apareceu-nos logo o Lyon. É a mesma coisa que tipo, imaginemos, tínhamos este ciclo todo e agora no domingo íamos jogar a Braga, o caraças, pronto. O Lyon calhar agora não calhou bem para eles e não nos calhou bem a nós. Pronto, por aí, acho, mas isto é o que é, isto é assim, também se era para ganharmos a competição, também tínhamos que passar por estes desafios, não é? Portanto, não, é o que é. Mas só uma última coisa que também me lembrei agora enquanto o Lama estava a dizer, e com razão, que o Fábio meteu algum nojo em alguns passes, eu contei 3, mas eu se tivesse que dar notas, e podemos passar a seguir, eu nunca ponho o Fábio com nota negativa, até ponho nos melhores, porque as outras coisas que ele faz são tão boas que compensam esses, sobretudo se ele tem sorte e não é Diogo Leite, em cada passo desses que erra dá um gol na nossa baliza. E ele teve esses erros, acabaram por não ter grandes consequências. O que ele dá compensa, largamente. Vou continuar aí para irmos para o MVP, que está a ficar já com uma hora, portanto, Fábio, nota positiva. Nota positiva, não. O meu MVP, vou tentar adivinhar um gajo que vocês não escolham, e vou escolher o Diogo Costa, porque na segunda parte nós entramos muito numa de erros, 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 até o Pepe fez erros parvos. E o Diogo segurou-nos no jogo e permitiu-nos chegar ao final e dizer, olha, se o Vitinha marcasse aquele, íamos ao prolongamento. Se não tivesse lá o Diogo, acho que tinha acontecido, nem sequer nos podíamos dar esse luxo. Portanto, eu vou no Diogo com o MVP. De resto, eu gostei da primeira parte do PP, achei que poderia ter saído, se não fosse a saída do Bruno Costa por lesão, eu acho que o Conceição iria refrescar o PP, porque ele desapareceu muito na segunda parte, mas gostei da primeira parte do PP e tem que se destacar que é se calhar a melhor coisa do jogo de hoje, que é o golaço incrível que ele marca, é muito bom o gol. Eu acho... Eu acho que até na segunda parte, até esse foi um dos problemas, porque quando decides meter a carne no assador, deixas de ter alas, porque tiras o Galeno e tens um PP todo roto, e estavas a contar com o Zaidu fizesse a ala esquerda, que também só por si também já estava todo roto, apesar de ainda ter aparecido várias vezes lá. Mas o Zaidu não teve assim tão mal mesmo a fazer essa aula. Lembro de um cruzamento na primeira parte, que é um gajo que tira de cabeça para trás. O gajo que ia aparecer ao segundo posto a tentar finalizar, e na segunda ele faz um cruzamento para trás quase perfeito. O Zé Du, foram aqueles dois lances para mim, de resto não tenho assim nada a apontar do Zé Du, nada. Ou vou lançar Zé Du, que ele começa a olhar para o que vai fazer a seguir e deixar a bola passar debaixo de pé. Sim, é isso, normal, não é? Normal, é isso. Não, mas acho que não esteve grande coisa. Esse aí é que para mim já tem nota média, porque o que fez de mal não compensa o que fez de bem. Ainda por cima está ligado ao golo. Ela por ela. Se não era ele, era outro. Pronto, não, também não é por aí.
E depois. Vocês estão a ouvir, não estão? Sim, continua. Ah, pareceu que tinha perdido aqui a net. É que houve ali uma fase em quando nós metemos a carne toda no assador, até com a entrada do Vitinha, que parece que nos precipitamos. Parece que queremos fazer as coisas demasiado rápido e perdemos muitas vezes a bola. E parece que só nos últimos 5 minutos é que tornámos outra vez a trocar a bola, com paciência, encostá-los lá na área. Pá, foi pena. Mas eu acho que em condições, eu gostei muito da exibição de Fabieira, apesar dos passos errados, apesar de ter aqueles cantos, do canto pelo menos um, pá, muito, muito mal marcado, e eu se calhar até me arriscava a colocá-lo como MVP, pá, mas tendo em conta o golo do PP e a maneira como se exibiu, acho que na segunda parte já teve bastante mais escondido, eu vou para o PP, acho que é a escolha natural. E acho que é a escolha mais fácil para o Lamas fazer a panelinha comigo. Sim. É um grande gol. A justificação é mesmo. É um grande gol. É um grande gol. Tem um lance anterior ainda do PP, teve bem. Eu ia dizer isso que o Pires disse. E ia dizer precisamente, já não havia com o MVP, mas a questão de termos deixado as alas para o Zaidu e para o João Mário. João Mário cansado, pronto, já está, as faltas não foram marcadas, depois não conseguiu ganhar os duelos, não tinha tal confiança para desequilibrar, pelo que a substituição não surtiu efeito, digamos assim, e o PP muito mais jogo interior, e ficamos aí para completamente dependentes deles nas aulas, e era onde havia espaço, portanto se calhar era onde apostávamos, até um dos lances em que eu foda-se, e então até o Taremi que aparece na esquerda, a receber a bola completamente sozinho, com o tal espaço, e ao tal lance que o Pizarro bocado estava a falar, e que entretanto não nos já estar ali, porque pelo menos deixou de aparecer aqui nas imagens, com o Evan Nilsson. Estou. Com o Evan Nilsson tenta dar de calcanhar. Mas estávamos no MVP e temos que apressar isto, e a dar só mais uma notinha positiva ao Eustáquio, também fez lá uma borrada qualquer, mas pela estreia, pela aparente dinâmica que teve no jogo, e pronto, e era sempre uma estreia, era sempre algo difícil, e acho que não se saiu mal, até fiquei agradado, porque foi substituir apenas um dos pilares da nossa equipa deste ano, que é o Uribe. Só saiu por causa do amarelo, acho que. Sim, acho que isso é uma questão de tempo, mas pronto. Não, eu acho que ele sai. Eu acho que ele sai também para aproveitar que tinhas que fazer uma substituição, o João Mário tinha que sair, e então como só podes fazer três paragens, eles decidiram antecipar se calhar a entrada do Uribe. Percebi assim, é. Eu também, se não fosse ali aos 50, foi aos 50 e poucos, né? Já não sei, mas também se não fosse aos 55, ia ser aos 60 e pouco também, acho que ia saber. Então eles, já que iam queimar uma paragem, ou estar com o amarelo, então decidiram antecipar nos minutos, mas acho que também ia ser uma substituição natural na saída do sim, mas estar. Entre ele e o Marco, não sei quem é que estava pior. Quem... Sim, foi a questão do amarelo que decidiu, claro. A questão do amarelo é possível. O Marco também, para o chuveirinho no final, dá jeito, mas... Sim. E tem lá uma cabeçada que podia ter sido melhor, mas não saiu. Olha, vamos era melhor se fosse uma Bemba, como o Bemba vinha lançado. Exatamente. Nas costas do Marco, e se tivesse dado uma Bemba, isso era mais perigoso. Aí falámos dos lances perigosos, já agora fica só essa nota, o Pepe que a bola ia para as couves, mas ainda bem que bateu no gajo, e de facto ele ali naquele momento que grande grito que dei, porque ia ser um golão, mas lá se viu que afinal não era assim tão estranho como isso, era porque ele tinha batido no gajo. Neste momento, na festa de anos? No meio da festa de anos? Na festa, então quando foi o golo estávamos todos a comer, Jesus, mas estava ali com a adrenalina. Para já que é um golão. E pessoal, é o que é, cá estamos. Olha, e vamos ao Zaidu, e o Zaidu... Epá, tem lá um remate que também ia para as couves. É. E com sorte bateu no defesa, muito bom. É isso. Ah, e outra nota é que falamos do Vitinha, no lance do Vitinha, mas sinceramente, eu acho que a decisão foi boa. Se calhar é mau. Tudo bem, e tem que finalizar, mas se ele acerta bem o passe, é perfeito para o Taremi. Nem sei se ele está fora de jogo, o Taremi. Oh. Não brinques. Não está atrás da bola. Está atrás dele. Mas ele não tem noção, meu. Ele não pode. Eu não tenho a certeza que ele tentou passar. Até pode ter tentado marcar com suplesse. Não, eu acho que ele tenta passar. E se isso foi, está perfeito para o Taremi encostar. Eu fico com este. Só aí para defender o menino. O menino. Vou ler os comentários.
Só uma coisa muito rápida que tenho que dizer sempre, já que casco nele todas as semanas. Eu acho que nenhum deles esteve muito bem, mas ainda assim acho que o Mbemba esteve melhor que o Pepe. E acho que o Pepe nos jogos não, acho que não é um jogador feito para a Liga Europa, é feito para a Champions. Porque nos jogos da Liga Europa que fez este ano, não gostei muito. Mas fez será? O Pepe só fez um. Acho que só tem lá um lance. Que é uma cabeçada. É, para trás. É isso. Ah, mas teve mal naqueles lances, mas aí partilha ele e o Mbemba. Quando o gajo deixa os dois fugir, quando deixa o fugir, tanto no golo na segunda parte, aí eles partilham as culpas dos centrais. Não pode ser. Muito bem, vamos lá ler isto, que vamos com 55 minutos. Daniel Monteiro, se já eram poucas, agora não há desculpas para não ganhar o campeonato e seguir em frente na taça. A rotação mostrou que nós, adeptos, tínhamos mais expectativas de fazer algo na Liga Europa que o clube. Domingo voltamos ao que importa e que seja o início de um ciclo final vitorioso. Matosei, só vi depois de 75 minutos, gostei da rotação no 11, mas no fim tínhamos de ter tido mais bola e não conseguimos. Esta parte do acrescentar, de facto, faltou-nos ali bola. Era a ansiedade que eles demonstraram quando estávamos com o 11 principal e foi, de facto não estávamos a conseguir. Tu meteste o Vitinha, mas depois ele recebia cada passe que não, coitado do moço, não conseguia fazer nada com aquilo. Era cada frigorífico e sempre no meio de 3 ou 4 gajos. Certo. Foco nas competições internas, essas sim, podemos realmente ganhar. Se o Dias não tivesse sido vendido em janeiro, a obrigação na Liga Europa seria outra. Boa, já nos tínhamos esquecido. Olha, parabéns a nós que não referimos isso do Dias, não caímos nessa desculpa fácil, não é? Mas é verdade. Isto agora. Não sei se vou a tempo, mas notas positivas para Eustáquio, Gruitch e PP. Ainda estou entalado com o último lance do Vitinha. O que me queria fazer ali? Um passe? Olha, o Lama estava a defender que o passe não era mal de todo. Mas o Diogo perguntou, nós já tínhamos respondido antes. De Mother of All Conquests. Mais do que os portistas, os portinguistas devem estar bué desiludidos com a eliminação do Porto. Já contavam com o nosso empenho na Liga Europa para fraquejarmos no campeonato. Estou a relativizar, ok? Agora só nos faltam 8 jogos e a meia final no Dragão. Nunca gostei já morro, então. Certo. Certo, mas ele não escreveu. Nunca gostei das promoções da Liga dos Campeões para a Liga Europa. Por mim eram os dois primeiros de cada grupo. O resto, fora. Quanto ao jogo, o Zaidu é cocó. O Eustáquio e Galeno ainda são verdes no processo da equipa. Os titulares acrescentaram 0. Pepe e PP, os melhores. Venha ao Bessa. Depois temos aqui o Aranjota. Treinador manteve o plano, apesar de ter de correr atrás do resultado. E concordo com a gestão da eliminatória, apesar da eliminação. Boas sensações de Eustáquio, PP a crescer imenso e Fabieira, a classe de costume. E vontade. Será ele mais 10 se conseguir manter a consistência. Depois temos aqui o Peter Drakaris a comentar as palavras do Jotarém. Vá lá ver como é que se lê. Não, eu não vou dizer então, como é que se lê, mas quero, estou curioso. Faço as minhas as suas palavras, não é por termos sido eliminados que me faz deixar de apoiar, podíamos bem ter eliminado o Lyon. Não querendo usar o penalti não assinalado no Dragão, que foi claríssimo, mas que pode ter ajudado. Pode. Ai, Jesus, de certeza. Gonçalo Calçada, treinador, esteve bem na equipa que apresentou. Gostei novamente de PP, mas fico muito preocupado com a defesa. Zaidu parecia noutro planeta, Mbemba a ser Mbemba e o Pepe a demonstrar que já está a meter os papéis para a reforma. Defesa de direito não há desde Ricardo Pereira. Agora é ganhar no Bessa. Abraços e boa gravação. E pronto, penso que está, acho que chegou aqui mais um, deixa-me só procurar, mas basicamente os comentários vão um bocado em linha de conta com o que estávamos a dizer, nomeadamente na questão do 11, parece mais ou menos o pessoal de acordo de uma forma geral. O 11 era bom, estou a ler agora Mister Porto, o 11 era bom, a equipa teve que rodar, o campeonato é o principal objetivo e daqui a 2 dias jogamos outra vez, logo era normal que as alterações, foi pena sofrer primeiro que marcar. O Zaidu tem que acompanhar a equipa nas armadilhas de fora do jogo. De resto, faltou alguma vontade dos... Se calhar vai continuar, mas este foi o comentário que acabou mesmo de chegar. Portanto, se depois aparecer, ainda digo mais qualquer coisa. Vamos pensar aí então no Bessa e no 11. Prato. Bora.
Ou queres começar tu, Pixo, se estiveres aí já direitinho? Eu tenho também. Sim, então diz lá. Hoje acho que só vamos falhar numa bemba. Jogo eu. Mas pronto. Diogo Costa, João Mário, Pepe, Fábio Cardoso, Zaidon, Uribe, Vitinha, PP, Otávio, Taremi, Evanils. Bicho. Eu a minha apeteceu um pouco diferente. eu escrevi aqui, para além do Fábio Cardoso, né, que meti uma bemba, claro. Mas aqui uma dúvida. Eu meti João Mário, mas lá está, porque sou cagão e conservador. Mas. E lá está, porque também o Galeno não me convenceu hoje. Mas, e portanto é igual à do Prata. Mas deixo aqui uma notinha que poderá ser PP lateral direito, Otávio depois de descaído para a direita e Galeno do lado esquerdo. Portanto, era só trocar o João Mário pelo Galeno. Lá está ele a fazer a equipa para a segunda parte, já viste? Ah, não, da outra vez fizeste. Exato, foi, ganhaste na equipa da segunda parte. Que isso é o espero bem, intervalo. Vai cair espero o bem que não, é mau sinal. Isso é mau sinal, não é? Isso é mau sinal. É sinal que não estamos a ganhar, se isso acontecer. Sim. Apesar de estarmos a ganhar um 0 ao Tondela e passou o PP para fazer direito. Portanto, mas aqui duvido mais que isso aconteça. Mas poderá ser uma das opções, trocar João Mário por Galeno. Mas como o Galeno hoje também não me convenceu, eu decidi manter o João Mário a fazer direito. Vamos lá ver. Pronto, é também isso. Também é o mesmo, não é? Não vou para mexer. Não é com o Fábio Cardoso, isso também é evidente. Portanto, está feito. Deixa-me só confirmar se o Mr. Porto terminou o que ele estava a dizer. Para ficar então aqui o comentário final dele. De resto, faltou alguma vontade dos jogadores em acelerarem o ritmo do jogo. Oportunidades como a do Pepe e do Vitinha deviam ter entrado. Ficamos por aqui na Europa. Agora é foco máximo para conquistar a dobradinha. Faltam 10 finais. Contando com o jogo da final da taça, que presumo que chegamos lá. Boa gravação. Portanto, aqui o Mr. Porto já acrescentou o décimo jogo. E pronto, está feito. Alguma nota do rodapé? Ou vamos dormir? Vamos dormir, não é? Vamos dormir, que nós também é uma equipa, a nossa equipa também é uma equipa já cansada, porque nós também estamos a gravar de 2 em 2 dias e depois o tempo de recuperação é curto. Pá. E vamos ter 2 semanas de férias agora na seleção? Exatamente. Pois é, isso ainda temos que decidir. Uma coisa podem contar connosco, de certeza. Se fizermos um episódio, não vamos falar da seleção, a não ser que o Otávio marque o golo da vitória e nos deu o apuramento. Sim, se quiser juntar uma nota de rodapé no final, é isso. Eu deixo-me dizer-te lá, mas sempre que falavas no 11, e lembrava-me sempre do Maniche. Mas estás a ver, o que faltou mesmo, falando em Maniche e em boas, como é que era, boas vibrações ou algo do género, algo desse género que o Porto tweetou ontem, da outra vez também bastou o empate, falhamos em casa, foi o que aconteceu. É isso, pronto, falei agora na seleção, lembrei-me logo que a Azia conquistou do Otávio ter sido chamado, mas pronto, enfim. Muito bem. Talvez não jogue. Espero que sim. É difícil meter o lado. Basta olhar para está ali. Está ali 15 dias que não aprende nada. Mas pronto. Um abraço. Um abraço. Fiquem bem. Tchau.